corre! Olha! Corre! Isso, vai! Bora! Isso, Rodinho! Vem! Bora, isso! Outubro, nós estamos no nosso salão Queijo e Cangurus. Qual o nome da senhora? Sueli. Qual a meta sua, quantos quilos a senhora quer perder? Uns 20, né? 20 quilos, aí! Quem gostou do aulão de hoje? Treino queima!